ia se acabar. Por causa disso, muita gente lá em casa começou a rezar. Disseram que o Raul ia nascer antes da madrugada. Por causa disso, muita gente lá no morro não se viu mais nada. Mas disseram e garantiram que o mundo ia se acabar. Por causa disso, muita gente lá em casa começou a rezar. Disseram que o sol ia nascer antes da madrugada. Por causa disso, minha gente lá no morro não se viu mais nada. Esse mundo.